de estar montando esta mesa hoje aqui de trabalho, né, com os nossos estudantes de latim da UFBA. Quero agradecer ao professor João Carlos Sales pela gentileza e pelo cuidado na condução desse evento, a toda a equipe que está trabalhando no evento, a equipe técnica, né, o Gustavo, a Bruno e o João, que estão aqui com a gente. Agradeço também aos colegas que estão aí presentes, né, aos nossos alunos que também estão aí presentes. Bem, o título dessa mesa é A Novilha de Miron Quer Falar Português, Experimentos de Recriação Poética de Epigramas da Antiguidade Tardia. Bem, nesta sessão, nós nos dedicamos ao trabalho de um poeta chamado Décimo Magno Ausônio, né, cujo busto vocês vão ver aí no slide, né, na cidade natal dele, que é Bordeaux, numa representação recente, né, de Bertrand Pechot. Nosso poeta foi um gramático, né, e também um retórico do século IV, e que se tornou preceptor de Graciano, o filho do imperador Valentiniano I, e depois se tornou cônsul, né, já sob Graciano, quando Graciano se tornou imperador. Ele viveu na antiga região da Gália e nos deixou uma obra considerável, né, em prosa e em poesia. O trabalho que a gente vai apresentar hoje é resultado de uma disciplina de graduação voltada para os estudos de teoria de tradução e também de recriação de poesia latina em português, e ela foi ofertada no semestre remoto de 2020, durante a pandemia, né? Pelo título da mesa, eu preciso advertir, né, que se trata de experimentos de estudantes, né, que estão encorajados a agora apresentar o resultado do seu trabalho, de modo a poder contribuir, né, com reflexões sobre tradução de poesia antiga. Bem, como sabemos, né, a ideia de tradução entre os antigos romanos era associada ao que conhecemos como recriação. Haja vista o fato de que, para os romanos cultos, né, eles, como eles conheciam o grego, eles não dependiam necessariamente de tradução para o conhecimento do tema das obras. Então, a tradução se convertia basicamente em um exercício retórico emulativo, né, resultando que muitos poemas traduzidos são mesmo recriações. Ausônio é um poeta já do período tardio, que faz uso de recriações de poemas da antologia grega, ou seja, ele recompõe em latim uma série de poemas originalmente escritos em grego, e para isso ele, às vezes, mescla mais de um poema, ele experimenta métodos diversos, né, ao modo de exercício, e provavelmente por conta de sua função como gramático e retórico. Decorre daí, né, de Ausônio agir dessa forma mais livremente com suas recriações, decorre daí a nossa liberdade ao apresentar os trabalhos de hoje, em que os estudantes também experimentam formas diversas de recriar a poesia. Aos que são mais conservadores, né, e rejeitam experimentos poéticos, nós pedimos aí toda a vênia possível. Bem, do conjunto de 121 epigramas, considerando aí a edição do Richard Green, de 1991, nós elegemos 9 composições recriadas a partir da antologia grega, em que Ausônio ele vai dar uma certa vitalidade, né, a alguns tópoi antigos, né, a alguns lugares comuns, segundo os quais, com maior virtuosismo retórico, o poeta buscava desafiar o charme das próprias obras de arte, ou ele procurava demonstrar as impossibilidades da arte enquanto potência expressiva humana diante da potência, né, expressiva da própria natureza. Então, a natureza, ela é tomada como resultado da ação do pintar ou do esculpir dos deuses, de forma que o mundo seria uma espécie de pintura da divindade, né? O mundo, o deus seria um deus pictor ou um deus artifex, né? Nesse sentido, Ausônio vai propor uma dupla emulação, tanto recriar composições gregas da antologia, né, grega ou antologia palatina, e também confrontar a arte da escultura ao dar voz latina à quase real e perfeita Novilha de Miron em bronze. Miron, como vocês devem saber, é um famoso escultor ateniense do século V a.C., que se destacou por representar bem proporcionalmente, né, os atletas em posições bastante realistas, né? É autor do Discóbulo, né, que vocês devem conhecer, né, cuja cópia romana, que a gente vê aí do Museu Nacional de Roma, no Palácio Máximo, chegou até nós essa cópia. Na antologia, e outras cópias, né? Na antologia grega, registram-se diversos epigramas sobre uma novilha de bronze que ele fez em tamanho natural para a Ágora de Atenas. Segundo os epigramas, né, ela seria tão perfeita que era confundida com um animal de verdade, uma novilha de verdade. Infelizmente, a obra se perdeu, né? E acredita-se que uma vaca de mármore preservada lá nos museus capitolinos em Roma,
seja uma cópia, né? Mas isso não é uma questão fechada e segura, entre outras versões também. Nessa mesa, então, os autores, né, que vocês vão ouvir são jovens estudantes de latim, de graduação e do doutorado, que se desafiam aí em experimentos poéticos, né, diversos, de recriação de poesia, colocando a novilha do famoso escultor grego para falar rítmica e poeticamente em português. Então, é com prazer muito grande que eu passo a palavra a eles, né? Nós iniciamos com o Yuri Barbosa Azevedo, com o trabalho sobre o Epigrama 63. Então, esperamos que vocês gostem e, ao final, nós conversamos mais um pouquinho. Muito obrigado. Yuri, liga seu microfone. Pronto, boa noite. Para mim é uma honra estar aqui, né? Realmente é uma situação muito prazerosa, fruto de muito trabalho, junto com o professor José Amarante, né? E que, na verdade, nos brinda com sua erudição, com sua alegria e com seu incentivo, sobretudo, com os novos alunos, de tentar se jogar nesse mistério que é a criação, a recriação poética e a compreensão desses textos antigos e, na verdade, tão atuais, né? Então, eu fiquei com um tema, eu fiquei com um epigrama, né, de Ausônio, que vai falar sobre essa novilha, né, de Miron, né, que foi feita, provavelmente 1.000 anos antes até do próprio Ausônio escrever, né, e que tem como tem três, eu identifico três situações fundamentais, ou três pedaços de categorias, podemos dizer assim, dentro da concepção e da construção ausoniana em relação a esse epigrama, né? Então, eu coloquei o título, né? A novilha de Ausônio, uma novilha idílica, né? Justamente por talvez ter uma imagem, uma inspiração, também uma tradição, né? Poética bem mais antiga que a tradição bucólica, mas isso aí ainda vou falar mais para frente, né? Então, esse aqui é o epigrama, né? Portanto, a gente está vendo, são três dísticos, né? Quer dizer, ou seja, três grupos de dois versos, né? E que soa, né? Mais ou menos assim: Bucula sum, caelo genitores, facta mirones, aerea, nec factam, me puto sed genitam. Sic metaurus irit, sic proxima vucula mugit, sic vitulus sitiens, ubera nostra petit. Mira aris quod phallo gregem, gregis ipse magister, inter pascentes, me numerare solet. Né? Então, como tipicamente, né, os poemas antigos não tinham rima, mas eles tinham esse ritmo e essa musicalidade interna, que é justamente um dos desafios tradutórios, é você tentar recriar, tentar colar no poema original essa situação rítmica e musical tão forte nos poetas antigos, né? Aqui é uma imagem só que eu botei como brincadeira de, enfim, essa novilha indo talvez para o sacrifício, né? Que depois eu vou colocar por que disso, né? Justamente, né? Quer dizer, Ausônio viveu na chamada Antiguidade Tardia, a era que o cristianismo começou a tomar corpo no Império Romano do Ocidente. Segundo Jacques Le Goff, a Antiguidade Tardia é o período em que o Deus dos cristãos se torna o Deus único do Império Romano, né? Portanto, a gente tem aí um Ausônio já convivendo com outra mentalidade de divindade, e justamente ele escreve esse epigrama nesse contexto, né, mais cristão. Tendo isso em mente, poderíamos destacar nesse epigrama o segundo verso, né? Nec factam me puto sed genitam, né? Esse trecho, né? Aqui da esse trecho. Nec factam me puto sed genitam. Ou seja,
não feita, mas me julgo gerada. Ou seja, a gente coloca que talvez Ausônio estava fazendo uma citação, talvez irônica, ao Credo de Niceno, né, de 323, que tinha acabado, acabado entre aspas, estava, né, acontecendo no momento, e que vem desse trecho grego do credo, né, do creio cristão, que genetenta ou poetenta homoiuso toi patrii, né, não é gerado, não feito, consubstancial ao Pai, né, referindo-se, evidentemente, a Cristo, na figura do Cordeiro de Deus, né, por isso a relação com a novilha. Gerado, não feito, consubstancial ao Pai. O assunto, evidentemente, mais complexo, seria impossível tratá-lo com toda a sua complexidade nesse breve espaço de tempo, né? Mas é uma coisa interessante, é um caminho interessante de seguir, de se pensar. Essa aqui é a novilha, a suposta novilha, a cópia, que está nos Museus Capitolinos na Itália, e que eu coloquei aqui para a gente olhar, porque eu gosto de ver as imagens, falar vendo essas imagens. Aí eu falo um pouco aqui do realismo na escultura grega, né? O epigrama é para uma suposta novilha que o escultor grego Miron, nascido em Eleuteras, né, e pertencente ao chamado período clássico da escultura grega, fez em bronze. Quer dizer, Miron era conhecido, na verdade, pela sua escultura em bronze, né, não em outra matéria. E é um escultor, né, de um período de transição que ficou conhecido como estilo severo e estilo clássico, né? E ele ficou conhecido pela sua obra, o Discóbulo, né? Aquele homem que lança o disco, lançador de disco, né? E eu cito aqui uma frase do Gombrich, né? Ernst Gombrich, historiador da arte, que ele, tentando entender essa revolução grega em direção ao realismo, ele diz: os egípcios se interessavam pelo o quê e os gregos pelo como, né? Ou seja, como fazer com que a obra se aproximasse da realidade concreta, né, dos indivíduos. Miro era conhecido no seu tempo pelo que fazia em bronze, né, apesar de nada ter ficado para a posteridade. Ressalto aqui esse segundo aspecto do epigrama, o interesse pelo tema da escultura grega, especialmente sobre essa tal novilha de bronze feita por Miro quase 1000 anos antes do próprio Ausônio compor o epigrama, né? Então, existia essa obsessão em vários autores gregos e latinos por essa tal novilha de bronze realista, e muita gente cantou isso. Isso é visto muito na antologia palatina como uma forma de um eco, né? Ecoa essa novilha de bronze, ecoa, e é um tema recorrente e que Ausônio não passou despercebido ao Ausônio. Esse é o Discóbulo, né? A gente pode ver que está bem marcado anatomicamente, etc., né? Bem preocupado com tentar colar com a realidade, né? Aí eu tento colocar uma segunda teoria, que é a de que me parece que Ausônio, nesse epigrama especificamente, ecoou Virgílio nas Bucólicas. Como? Há dois trechos principal. O primeiro é a questão pastoril. Afinal, se trata de uma novilha que engana até mesmo o pastor, né? A gente vai ver que a novilha engana o pastor, de tão realista que é, ela engana até mesmo a pessoa que está mais habituada a lidar, né? Então, segundo, é o modo concreto, no segundo disco do epigrama de Ausônio, a construção com o advérbio sic. Sic significa assim, né? No sentido explicativo. Então, a gente vê isso no epigrama de Ausônio. Sic metaurus init, sic proxima bucula mugit, sic vitulus sitiens, ubera nostra petit, quer dizer, sic, né? Sic, sic, sic. E no poema de Virgílio, nos versos 22 e 23 do primeiro livro das Bucólicas, a gente vê sic canibus catulus similis, sic matribus aedos, noram, sic paruis componere magna solevam, né? Então você vê que existe aí uma emulação, uma inspiração nesse texto de Virgílio, Bucólicas, que é um tema pastoral, né? E, sem dúvida, a novilha, estando nesse contexto pastoral, talvez Ausônio tivesse se inspirado nisso. E aí eu coloquei também essa segunda questão, que é o verbo soleo, né? E eu chamei de idílio, né, de Ausônio. Idílio, em grego, significa pequeno poema, né? Idílion, né? Essa terminação, ilion, é diminutivo, né? Então, pequeno texto. Pode parecer estranho, mas nesse trecho das Bucólicas, ouvimos da boca de Títiro, que é um dos dois personagens do primeiro livro, Títiro e Melibeu, o verbo soleo, costumar, três vezes, né? Solemos, solent e solebat.
E no epigrama de Ausônio, a gente ouve no final do poema: Inter pars centes me numerare solet. Quer dizer, ora, quem costuma, né, solet, enumerar? O pastor. E quem é Títio? Um pastor. Quer dizer, o tema pastoral, mais uma vez aí, ressoando, né, nesse epigrama de Títio. O tema da novilha, é claro, evoca o habitat da novilha, que é o campo. Daí a escolha de certos vocábulos. Mas me parece possível que a tradição que Ausônio tinha em mente fosse a da écloga e do idílio, né? Pequenos poemas pastoris, né? Ou seja, essa ideia de que o campo tem também a beleza, enfim, né? Então, começa com Teócrito, né? Autor grego, mas eu acho que, sem dúvida, esse epigrama de Ausônio me faz lembrar muito um certo aroma, um certo sabor idílico, né? Quando eu leio essa novela, seria possível afirmar que esse epigrama é também um idílio, né? Aí eu coloco essa questão, né? Talvez para a gente pensar, por que não, né? É um epigrama longo ou um idílio, né? Um poema curto, ou uma écloga curta, né? Além disso, temos uso da forma grex, que eu não quero aqui, na verdade, forçar a barra, mas existe também a palavra grex, que significa rebanho, né? Alguns versos antes da sequência sic, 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 que eu estava falando ali. Então, spem gregs, silice inuda conixa reliquit. Ou seja, essa forma gregs está aqui também, né, no Virgílio, né? E aí vem realmente a questão agora da tradução, do processo tradutório propriamente dito, né? O professor Amarante nos ensina que chamar essa tradução primeira de mediadora, né? Eu, às vezes, falo tradução de ensaio, né? A gente vai ensaiar, fazer essa transição aí entre latim e português, né? Então, o epigrama, como eu já tinha lido, né, tem várias características musicais que a gente tenta reproduzir no português, a gente tenta trazer no ponto rítmico na língua portuguesa. Então, por exemplo, vocula sono, né? Esse primeiro acento tinha que estar também, né, na língua portuguesa. Então, eu achei, por exemplo, sou, né, que tem essa tônica. Então, sou uma novilha feita de bronze, né? Mas isso eu vou detalhar um pouco mais na frente. Agora, realmente, vamos ler essa mediação para a gente entender o que significa o poema, né? Sou uma novilha feita de bronze pelo cinzel do meu genitor Miron. Feita, mas me julgo gerada. Assim vem um touro e me monta, ou uma novilha próxima muge, ou ainda um vitelo sedento quer minhas tetas. Te admiras que engano o rebanho? O próprio pastor do rebanho costuma enumerar entre aqueles que pastam. Quer dizer, a novilha é tão realista que o touro acha que ela é uma candidata à parceira sexual dele, e a novilha próxima quer mamar nela, né? E o próprio pastor, que é tão acostumado a ver isso, se engana, acha que ela é a novilha, uma das vaquinhas que está ali no rebanho dele. E aí a gente tem a questão realmente concreta do método, vamos dizer assim, usado por mim, que é o que eu chamei de a maneira de Carlos Alberto Nunes. Carlos Alberto Nunes, professor, né, poeta, tradutor, né, e que procura justamente fazer uma tradução que cola, né, o ritmo do poema latino com equivalências em português. Ora, a língua latina é uma língua de duração, portanto, ela tem longas e breves, mas o português não tem longas e breves, o português tem tônicas e átonas. Portanto, a relação que a gente faz e que eu fiz é de tônicas e átonas, né? Onde tem longa, eu coloco tônica, onde tem breve, eu coloco átona. Longa é esse símbolo aqui, né? Essa seta, e átona são esses dois cabelinhos. Então, a gente tenta colar, e esse é o grande desafio, na verdade, da tradução nesse estilo, vamos dizer assim. Porque você fazer o ritmo dentro desse, fazer o ritmo em português dentro do ritmo latino é bem desafiador. Mas, basicamente, ficou assim:
Uma novilha eu sou, esculpida no escopro de Miron, meu genitor. Sou feita, mas me julgo gerada. Pois vem um touro e me tara, a novilha próxima urge. Pois um vitelo sedento, por minhas tetas, implora. Se admiras que engana o rebanho, o pastor do rebanho, entre aqueles que pastam, me enumera também. Né? Então, a gente tenta colocar o ritmo percussivo, o ritmo musical, através dessa relação, né, de breves, de tônicas e átonas. Né? Então, assim, só para fechar, agora, vou ler o poema latino e o poema português. Vulcula sum, caelo genitoris facta mirones, aerea nec factam, me puto sed genitam, sic metaurus init, sic proxima vulcula mugit, sic vitulus sitiens, ubera nostra petit. Miraris quod falo gregem, gregis ipse magister, inter pascentes, me numerare solet. Em português. Uma novilha eu sou, esculpida no escopro de Miro, meu genitor. Sou feita, mas me julgo gerado. Pois vem o touro me tara, a novilha próxima muge. Pois um vitelo sedento, por minhas tetas implora. Te admiras que engana o rebanho? O pastor do rebanho, entre aqueles que pastam, me enumera também. Então é isso, pessoal. Agradeço a atenção e espero que tenham gostado. Obrigado, Yuri. Muito obrigado pelo seu trabalho. Como o nosso tempo está um pouquinho curto, eu vou passando logo para o próximo e no final a gente conversa um pouquinho. Quem vai apresentar agora é o Elison Lopes Brito, que vai trabalhar com dois epigramas, né, o 64 e o 65, e ele vai propor, né, o trabalho dele de recriação de dois epigramas. Lembrem-se que todos esses epigramas são em torno daqueles 9 epigramas lá da novilha de Miron, do Alzone. Então, Elison, com você. Bom trabalho. Boa noite. Eu sou aluno de licenciatura em letras, ator e escritor. Dentre os meus trabalhos com teatro, eu participo do coletivo de arte João Ninguém e participamos do Festival de Teatro Internacional de Curitiba e do projeto Soteropolitano Teatro para o Povo. No trabalho pela escrita, eu participei da antologia de contos e poesias proposta pela Feira Literária das Periferias do Rio de Janeiro, no FLUP, também em 2015. E eu digo isso não para me vangloriar, mas para deixar claro a minha paixão em trabalhar com os textos direcionados para o público periférico. No semestre passado, eu precisei aprender muita coisa para poder chegar no nível da turma, e eu vim de coração aberto mostrar o resultado dos meus experimentos com os epigramas 64 e 65 do Ozônio. Antes, eu gosto de relembrar a mitologia que o Yuri e o professor já falaram, mas vamos lá. No epigrama 64, Ausônio simula o que uma vaca diria a um bezerro que procura leite em suas mamas. Miro, como vocês já sabem, foi um importante escultor, conhecido principalmente pelos seus trabalhos com bronze. Na antologia palatina, existem diversos epigramas sobre a novilha de bronze que ele fez para a Ágora de Atenas, que de tão perfeita era confundida com um animal de verdade. Dizia-se, inclusive, que vacas bugiam para a escultura. Esse é o epigrama original, ele é escrito em dísticos elegíacos, e isso trata-se de dois versos dactílicos, sendo o primeiro um hexâmetro e o segundo um pentâmetro. Eu não vou ler o epigrama original em breve, quem sabe. E as propostas de traduções que eu trouxe para esse evento são, primeiro, uma tradução livre, com foco na familiaridade entre o latim e o português, uma tradução assimilativa ou emulativa, segundo os termos de Francis Henrique Albert e Haroldo de Campos, metrificado em dodecassílabos e decassílabos, e uma versão criativa voltada para os leitores soteropolitanos. Essa é a versão matricial, mediadora, que é a que o Yuri chama de ensaio, que é basicamente uma tradução palavra por palavra, onde a gente, tradutor, tenta entender o que o texto em latim diz e como as palavras se relacionam. Essa versão ficou. Por que tu friccionas as tetas geladas de uma mãe bronze, ó bezerro, e procuras o suco do leite a partir do bronze?
eu forneceria isto também, se me tivesse preparado pela parte exterior Miron e pela parte interior Deus. A partir daqui, a gente já pode ter uma ideia do que o epigrama diz. Ausônio dá voz a um objeto inanimado, a vaca de bronze, e traz à tona a vontade do homem de alcançar a perfeição divina, já que essa vaca era conhecida até por confundir os animais. Nesse epigrama, ele mostra um bezerro carente de mãe, que procura leite em suas mamas de bronze, mas também traz a ideia de que o homem não consegue alcançar a perfeição, visto que essa vaca não pode fornecer ao bezerro o que ele anseia. O que chega a ser irônico, já que Ausônio, em sua escrita, dá voz a esse ser inanimado. Vamos para a tradução livre, que ficou: por que puxas as frígidas úberas de uma mãe bronze, ó novilho, e sumo lácteo a partir do bronze pedes? Isto também eu proveria, se me tivesse preparado pela parte exterior Miron, interior Deus. Aqui eu trouxe o texto original em latim à esquerda e o seu correspondente em português. Eu colori essas palavras para que vocês vejam a eu fiz essa versão primeiro para trazer a familiaridade entre a grafia e a pronúncia, para mostrar mesmo que são duas línguas com parentesco próximo. Aqui a gente vê os exemplos puxas e pulsas, frígidas e frigentia, pedes e petes, e úberas e úbera. No caso de úberas, exteriore e interiore são palavras descendentes do latim, que mantêm o mesmo significado no português. Então, eu acho que a familiaridade entre as línguas fica muito clara. Eu também tentei alterar o mínimo possível da estrutura do original nessa versão. Passamos, então, para a tradução assimilativa, metrificada. Ficou: por que feres as frias tetas da mãe bronze? E do bronze, ó bezerro, anseias leite? Daria também isso se por fora Miron me tivesse feito e por dentro um deus. Nessa tradução, eu precisei alterar a estrutura do texto para que ele coubesse na proposta citada. E os versos ficaram sendo o primeiro um dodecassílabo alexandrino, com as sílabas tônicas na sexta e na décima segunda posições, um decassílabo martelo galopado, com a intenção de fazer o trocadilho com galope e também de mostrar essa ansiedade do bezerro em ferir as tetas de bronze. O terceiro é um decassílabo alexandrino, dodecassílabo alexandrino, com sílabas tônicas na segunda, na sexta e na décima segunda posições, e o último é um decassílabo comum, com a sílaba tônica na décima posição. Eu também trouxe uma versão criativa, que é onde eu trago a ideia original do texto para a minha realidade. A versão ficou: porque senta no colo frio de um Jorge amado de bronze, meu pivete, e pede dengo a estátuas de bronze. Nós te daríamos dengo também, se fôssemos feito pela parte exterior por Tati Moreno e interior por Deus. Aqui eu substituo a vaca de Miron pelas estátuas também de bronze, de tamanho real e realista, de Jorge Amado e Zé Legatai, que são pontos turísticos do Rio Vermelho. Não com a intenção de compará-los a uma vaca, mas com a intenção de comparar a estátua realista de Tati Moreno com a estátua realista de Miro. Eu substituo ainda o bezerro que anseia leite por um pivete que anseia dengo. Eu tive medo de trazer essa versão para esse evento, já que eu posso ser mal interpretado, mas eu acredito de verdade que as palavras pivete e dengo são extremamente soteropolitanas e próprias do meu vocabulário. E eu gosto muito dessa versão. Eu também tentei manter a estrutura o mais próximo possível da original. Esse primeiro epigrama me rendeu traduções de que eu me orgulho muito de ter feito. Mas o segundo me trouxe mais dificuldade do que orgulho. Isso acontece muito nas traduções. Algumas fluem mais fácil do que outras. Passamos então para o epigrama 65, mas antes vamos lembrar da mitologia que ele aborda. No epigrama 65, Ausônio simula o que uma vaca diria a Dédalo enquanto ele construía o simulacro para Pasífae. Dédalo, que nasceu em Atenas, desde a infância estudou, gerou e descobriu muitos conhecimentos sobre as formas, matérias e propriedades das coisas e do espaço. Ele era um soberbo gênio. Após ser banido de Atenas por matar seu sobrinho Perdic, quem estava roubando seu lugar de gênio inventor, foi acolhido em Creta pelo rei Minos, filho de Zeus. Nesse período, Minos lidava com uma crise por não ter cumprido a promessa que fizera a Poseidon, de sacrificar o formoso tolo. Aqui é um quadro que eu trouxe para ilustrar a morte de Perdic. E continuando. Tendo acontecido isso, Afrodite, a pedido de Poseidon, roga uma praga em Pasífae, esposa do rei, que a fez ter sentimentos lascivos pelo tolo. Pasífae, filha de Hélio, pediu a Dédalo para criar um simulacro que a vaca, para que a vaca
pediu a Dédalo que criasse um simulacro de vaca que confundisse o touro, para que ela realizasse seu desejo. Dédalo, sem que Minos soubesse, ajudou a rainha e fez um simulacro de couro e madeira tão realista que foi capaz de enganar o touro e realizar o desejo de Pasífae. Desse coito, inclusive, nasceu o Minotauro. Essa imagem aqui, eu gosto muito dela. É uma escultura, fica na Espanha, em Barcelona, que retrata esse mito de Pasífae. É a reprodução do simulacro de Dédalo, com Pasífae dentro. Bom, esse é o epigrama original. Ele também é escrito em dístico elegíaco. É o primeiro verso é um hexâmetro, o segundo um pentâmetro. Essa é a minha tradução matricial, que ficou: Dédalo, por que tu gastas teu trabalho em uma arte inútil? De preferência, exponha-me com Pasífae escondido por dentro. Fica superentendido por dentro de mim. Essa é a minha tradução livre, que eu tento mostrar a familiaridade entre o latim e o português. Ficou: Dédalo, por que consomes labor numa arte vã? Preferencialmente, exponha-me com Pasífae escondido em mim. Aqui eu trago o original e à direita a minha versão, com as palavras demarcadas, nas palavras que eu consegui trazer com o mesmo radical, que são van, arte, labor e consome. Ambas são, todas são palavras descendentes do latim que mantêm o significado. Aqui eu trago uma tradução assimilativa ou emulativa metrificada. Gasta trabalho numa arte fútil, por quê? Dédalo, é melhor que com Pasífae escondida por dentro, você me exponha. Antes eu gostaria de trazer uma reflexão sobre o texto que eu me esqueci de fazer no momento. E é que nesse epigrama, ao invés do outro, Ausônio dá voz a uma vaca que desdenha do trabalho de Dédalo. Ela diz que por mais perfeito que o simulacro pareça, ele não alcançará a natureza de uma vaca. Que o trabalho seria melhor se Dédalo colocasse Pasífae dentro dela, que era uma vaca mais realista do que o simulacro. E o conjunto desses dois epigramas rende uma boa reflexão sobre a vontade humana de alcançar a capacidade da criação, quase como se quisesse imitar o divino. Ambos falam sobre vacas criadas pelo homem que, de tão realistas, confundem a natureza. Mas, ao mesmo tempo, Ausônio brinca com a incapacidade do homem de criar algo inteiramente natural, divino. A vaca de Miron engana o bezerro, mas é incapaz de saciar sua sede. Enquanto a vaca de Dédalo engana o touro, mas não alcança a natureza de uma vaca concebida naturalmente. É como se ele dissesse que o homem, não, que por mais próximo que o homem consiga chegar, ele não consegue alcançar o poder divino da criação. Em ambos os textos há uma ironia quanto a isso. E, ao mesmo tempo, ele, poeta, ao esculpir as esculturas através dos epigramas, dá voz a vacas, da natureza humana, a seres incapazes de falar. Continuando, nessa versão emulativa, eu tive trabalho porque as palavras do latim têm grafia muito curta e significado extenso em relação ao português, que tem palavras muito grandes para que esse epigrama seja traduzido em dois versos. Esse primeiro epigrama me causa certo incômodo, porque eu gostaria que ele fosse ou de dois versos ou de quatro. Mas mesmo assim eu decidi trazer para mostrar para vocês o meu processo de tradução. Ele é composto por dois dodecassílabos alexandrinos, com sílabas tônicas na sexta e na décima segunda posições, e um decassílabo heróico, com sílabas tônicas na sexta e na décima posições. Eu tentei também fazer uma versão com dois versos, onde eu abro mão de elementos do texto original, para que ele caiba em dois versos, mas eu ainda sinto que eu preciso trabalhar melhor nesse texto. Acho que eu conseguiria alcançar uma versão mais amarradinha, que me agrade mais. A versão ficou: Dédalo, laborar numa arte vã, por quê? Antes, mostre Pasífae em meu ser. Bom, moral da história, cada texto traz um desafio diferente para o tradutor. Nesse, eu inclusive tentei fazer uma tradução criativa, mas eu não tive êxito. A versão que eu pensei se distancia muito do original, diferente da versão criativa do epigrama 64, a qual eu sinto que, por mais distante que pareça, continua muito próxima. Bom, se alguém tiver alguma sugestão, eu vou ficar feliz em receber. Eu esqueci de comentar que essa versão é composta por um dodecassílabo alexandrino e um decassílabo heróico. E essas são as referências para o preparo desse slide. Eu agradeço muito e também me sinto muito honrado por estar participando desse evento. Elison, obrigado pelo seu trabalho. Nós vamos agora dar continuidade, né, ouvindo o Fábio Lima da Silva, né, que vai nos falar sobre seu processo de tradução dos epigramas 66
e 67, né? Vamos ver como é que Fábio propõe aí, e que caminho ele seguiu para reconstruir ritmicamente em português a sua tradução. Então, Fábio, a palavra agora é com você. Certo. Boa noite. É, só um momento. Pronto. É, boa noite, como já apresentado pelo professor José Amarante, me chamo Fábio Lima da Silva. É, vou apresentar o trabalho do projeto A Novilha de Milion, que é falar português. Experimentos de recriação poética de epigramas da Antiguidade Tardia. Eu irei apresentar os epigramas 65 e 66, que ainda continuam nessa coleção de epigramas de Ausônio, continuam falando ainda dessa novilha maravilhosa de bronze, esculpida por Miron, que já foi apresentado aqui já pelos dois colegas, Yuri e Ellison, respectivamente. É, e mais próximo do colega Ellison, os epigramas 65 e 66, eles já perpassam um pouco mais, eles já interagem um pouco mais com outros mitos ou outras histórias da cultura grega e latina. Nesse caso, o mito de Pasífae, que também, novamente, como já é falado pelo colega Ellison, é a esposa de Minos, o rei de Creta, que este rei, quando recebe um touro de Poseidon para um sacrifício, decide poupar o touro e, por castigo, a sua esposa sente uma atração irresistível por esse touro. E assim acontece a faça da vaca de Dédalo, que ele esculpe uma vaca de couro e madeira para que ela possa ocupar e consumar o seu desejo com o touro, assim, nascendo Minotauro. E eu trago esse quadro também porque esse, o epigrama 65, ele faz um intertexto muito grande com esse mito específico da construção da vaca. Eu não sei se aqui vocês vão conseguir perceber, Dédalo esculpindo o touro da faça e ele tendo uma vaca de referência. É, e aqui, novamente, e isso traz muitos ecos da imitatio, que é uma característica muito forte da cultura latina, que no caso é a cultura do nosso poeta Ausônio, que a imitatio não é simplesmente uma imitação, por falta de criatividade, por falta de inventividade. É um olhar para os modelos antigos ou os modelos mais cultuados e tentar aperfeiçoá-los ou criar algo próximo a ele. E é exatamente isso que o primeiro epigrama que eu trabalho, epigrama 65, ele trabalha muito disso, desses ecos dessa imitatio, tanto na arte esculpida como na arte da escrita, de poemas, de prosa. O colega Yuri também ele trouxe muito bem os ecos de Ausônio e Virgílio, nas bucólicas do Sique várias vezes, de estruturas similares, são uma característica muito comum na cultura, na arte romana em específico. E agora eu trago o primeiro epigrama, epigrama 66, e ele também, como de todos os epigramas aqui que serão apresentados, eles são dísticos elegíacos, que é um hexâmetro, um pentâmetro, nesse caso são apenas dois. O próximo, 67, são um hexâmetro, um pentâmetro, um hexâmetro, um pentâmetro. Esse que é mais curtinho. Eu trago aqui a primeira tradução de estudo, uma tradução de compreensão mais simples, talvez para uma apresentação numa escola, uma coisa assim, um entendimento padrão. Ó, Dédalo, no caso, essa tradução ela não segue nenhum ritmo métrico, apenas uma tradução de estudo. Ó, Dédalo, se queres oferecer o charme de uma verdadeira vaca, para ti, a novilha de Miron, imagem viva será. Inclusive, eu tento até fazer uma pequena, não tanto, uma pequena similaridade com as estruturas latinas. Porém, a minha tradução transcriadora, que é o grande foco desse projeto em específico, eu uso, assim como o colega Yuri, o método de Carlos Alberto Nunes, que o mais comum é trabalhar os dísticos elegíacos como os hexâmetros em dodecassílabos, 12 sílabas, e os pentâmetros como os decassílabos, com 10 sílabas. Porém, o método de Carlos Alberto Nunes, também já apresentado pelo colega, escritor, tradutor, estudioso da língua latina, ele conta as sílabas métricas para transferir isso ao português. Pegando o exemplo do primeiro verso, aqui nós temos... Ih, acho que o mouse não aparece, mas tudo bem. Aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 versos sílabas métricas, no caso, e também é a similaridade em português. É diferente, ao invés de usar 12 no hexâmetro, eu estou usando 15, pois nesse método de Carlos Alberto Nunes, contam-se
às sílabas métricas. E a tradução metrificada nesse ritmo que tenta chegar ao ritmo mais latino, eu já vou colocar o próximo, porque esses dois, esse poema, os versos são muito ligados entre si, diferente da maioria dos epigramas, que geralmente cada verso ele é um ponto final quase, esse é bem próximo um do outro. Eu vou fazer a leitura metrificada em português, que se assemelha ao ritmo latino. Caso real encanto queres dar, Dédalo, tenha salva na mente a vivaz forma da vaca de Miron. Pegando um exemplo, novamente, para mostrar um pouco dessa similaridade da leitura latina com esse método de Carlos Alberto Nunes, eu lerei o pentâmetro, o que está aqui logo abaixo, Viva-te, bispe, que és, vaca Mirones erit, salva na mente a vivaz forma da vaca de Miron. Ou seja, novamente, esse método de Carlos Alberto Nunes, que é um método que eu acho muito interessante, além dele te permitir que nós tenhamos mais sílabas para trabalhar, o que às vezes é uma grande dificuldade, o colega Ellison passou, acredito que todos os colegas tenham passado por isso, às vezes uma palavra de duas sílabas ou uma sílaba, que para ser traduzida ao português precisa de três, quatro sílabas, ou então na hora de encaixar metricamente, em português é muito difícil. Ou seja, esse método de Carlos Alberto Nunes, ele te permite ter uma maior liberdade, ou seja, você consegue traduzir com mais proximidade, tanto de palavras, de sentido, como até ritmicamente. E o próximo epigrama, que é o epigrama 67, novamente continua falando da vaca de Miron, e é até um contraposto a um epigrama, acho que é o epigrama 65, que o colega Ellison apresentou, que é dessa quase que uma disputa entre os artistas, os poetas, com os deuses ou com a natureza. Porque justamente é muito interessante que nesse corpus de Ausônio, ele gradativamente ele vai colocando novas ideias ou até repensando ideias que ele já trabalhou. Porque, novamente, como o colega tinha falado anteriormente, a princípio o poeta, o artista, ele nunca poderia chegar ao patamar dos deuses, ao patamar da natureza. Porém, nesse poema, como eu vou ler a tradução de estudo, acho que vai ficar bem visível, ele trabalha bastante de quê? O poeta, o que faz as coisas, o que imita a natureza, é mais do que a natureza, porque é mais difícil dar vida, dar voz, digamos, a algo que não é vivo, ou algo que não tem voz. Eu vou fazer a leitura aqui da tradução de estudo do epigrama 67 de Ausônio. Poderia dar um mugido? Bronze a vaca de Miron, mas teme deslustrar o engenho do artista. De fato, ser representado é mais que viver a semelhança a uma viva. Não são maravilhosas as obras dos deuses, mas do artista. E agora, novamente, ainda usando o método, a minha versão transcriadora, de Carlos Alberto Nunes, que conta as sílabas métricas, ao invés de trabalhar ainda decassílabos e decassílabos. O primeiro verso do epigrama 67, a versão metrificada em português, ficou: ter ungido a vaca de bronze de Mirondaria. Novamente, seguindo toda a métrica latina do golpe, que sempre a primeira sílaba de cada pé é a sílaba forte no pentâmetro. Mas ela teme gastar do artesão engenho. Lendo o pentâmetro aqui para mostrar um pouco dessa similaridade. Sete met artificis deterê ringenium. Novamente, esse jogo das palavras de que, na verdade, não existem rimas, ou quase nunca existem rimas na América Latina, na poesia latina, porém o jogo sonoro das fortes, como o colega Yuri também falou, que é uma língua de tempo, né? Existem sílabas longas e sílabas breves, esse jogo a tentativa do método de Carlos Alberto Nunes é de mostrar essa similaridade entre o português e o latim e como recriar essa forma. E o último, os dois últimos versos, aqui, novamente, leitura ritmada. Quando a cópia ocorre, a falsa é mais que viva, e o labor do artesão mais que divino se faz. Aqui, novamente, eu acho que já está bem, assim, pelo menos eu acredito que esteja bem elucidado, como esse método que eu peguei inspiração de Carlos Alberto Nunes, ele faz de tudo para preservar o ritmo latino. Porque, por exemplo, esse terceiro verso, o exame do slide,
ele não é tão próximo em questão de conteúdo, obviamente, não detupei completamente o sentido do autor, porém é um verso, por exemplo, esses dois, na verdade, são versos que tive bastante trabalho, tanto para colocar em métrica, tanto para acertar a canção, por serem versos um pouco mais difíceis, com bastante espondeus. Às vezes, na hora de fazer essa tradução ritmada, metrificada, no método de Carlos Alberto Nunes, ocorre um pouco dessa corrupção, essa velha história de que seu tradutor é um corruptor. Uma discussão até já quase que vencida. Mas, novamente, o grande foco dessa poesia, que às vezes nós, até como leitores de poesia em português, nós não nos atentamos que muitas poesias são metrificadas, mesmo que elas não tenham rima, né? Porque nós geralmente nós vamos atrás das rimas. Mas é aquela coisa, a leitura de um poema latino e poemas com outros metros, eles não necessariamente precisam de rimas. É um jogo interno de palavras, de breves, de longas, no caso do português, de tônicas e átonas. Enfim, acredito que é isso. Obrigado, aqui minhas referências também. E agradeço muito a oportunidade. Isso é um projeto muito, muito interessante de se trabalhar, ainda mais por trazer a cultura latina a uma língua neolatina. Enfim, obrigado. Isso. Muito obrigado, Fábio. Muito obrigado pelo seu trabalho. Vamos dar continuidade, então, com a Mônica Nazaré de Souza Pedreira, que vai nos falar um pouco sobre a sua tradução para os poemas, os epigramas 68 e 69. Mônica, é com você. Bom trabalho. Obrigado, professor. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui no Congresso Virtual da UFBA, a universidade que eu já fiz dois cursos. Secretariado Executivo, acabei de me formar na licenciatura em Letras Vernáculas e estou iniciando o bacharelado com esse trabalho. A partir daqui, desse semestre, vou me dedicar ao bacharelado e agora vou apresentar para vocês as traduções que eu fiz para os epigramas 68 e 69 de Alzheimer. Na licenciatura, tive a grata satisfação de conhecer os estudos latinos através da docência do professor José Maranhão. Não estive com ele durante o início do curso, mas quando tive a oportunidade de estar em uma disciplina teórica e prática, eu tive a maior alegria. A partir desse momento, eu me apaixonei mais ainda, a cada momento, pela tradução. Bom, eu vou falar um pouco do que temos nesses dois epigramas. Os epigramas fazem referência a luta do Pacífico, mulher de Minas, como os meus colegas já referenciaram. A história amorosa com o touro, de toda relação, mas era um mortal, vai trazer para vocês, nesses dois poemas, como aconteceu a roupa e como aconteceu o nascimento. Quando Minas reclama o trono de Creta, intercede aos deuses por um sinal para informar sobre seu direito ao poder. Pede então a Poseidon que fizesse sair do mar um touro. Seria depois sacrificado em sua honra. Não deu nessa posição, não tornou o touro embrevecido e fez o Pacífico por ele se apaixonasse. Essa era a sua vontade. Pacífico pede conselho ao Cicredo, que viria a ficar uma vaca extremamente perfeita, semelhante a um real, que pudesse enganar o touro. A obra seria linda porque Pacífico se introduz no espaço. Sustentar o ser e o metade homem ou minotauro. Eu vou ter que ligar cada coisa que eu estou falando. Homem agora. Conforme escrito pelo professor Milton Marques Júnior, da Universidade
Universidade Federal da Paraíba, no prefácio do livro Latinitas, de autoria do professor Amarante, a língua latina não é como qualquer outra. Ela tem uma função essencial para o conhecimento e preservação do nosso passado, do legado cultural que recebemos. E o melhor argumento em favor dos estudos latinos e filológicos é a preservação da nossa memória literária. Corroborando com esse pensamento, eu trouxe nas traduções a leveza, a contundência, a versatilidade e a variedade lexical da língua portuguesa para recontar em versos livres parte da história da Bezerra de Bronze, e que esse trabalho acadêmico possa incentivar a aproximação com a literatura. Nos versos livres, encontrei aporte para extravasar o valor da tradução em cada verso, mostrando ponto de partida e ponto de chegada. Na tradução mediadora, que foi ensinada pelo professor Amarante, nós tentamos observar que história os versos nos trazem. O que está escrito ali? E palavra por palavra, nós podemos trazer a tradução. No epigrama 68, nós temos Aérea Bois de Cetérum. Mas que trata esse vaca no mero aí? Ter ideia para o Flatam transcurso e que ânimo. Et modo sum duplas para aérea, para animada. A equimamos a dictum e ladea. Eu, a novilha de bronze, fora imóvel. Uma vaca foi sacrificada a Minerva, mas a deusa transferiu a mim o ânimo da lado então. E agora sou dúplice, uma parte bronze, uma parte animada. Esta é dita obra do artífice, aquela da deusa. Quando eu trabalho a tradução transcriadora, neste epigrama, nós vamos eu, Bezerra Bronze, a outra imolada Minerva, com alma transmudada pela deusa então. Agora tenho duas partes, uma bronze, outra animada. Esta criação artesã, aquela da deusa. Bem, para esse trabalho, eu utilizei a base teórica de Hans Werner e Christian Dorr. Por que Christian Dorr? E por que Werner? Eles trazem um material diferente, não é fácil. A gente vai pensar na transgressão no trabalho, na imprevisibilidade de cada verso. O que, que eles podem fazer com essa história? Transcriar, pegar o trabalho artístico e falar o que tem naquela história, usando todos os elementos como personagens, a própria história, o ambiente, a época, como retroalimentadores na tradução. Também utilizei os critérios de intenção, propósito, função e efeito a partir de Christian Dorr. Todo trabalho deve ter uma intenção. Propósito de trabalho, que a língua portuguesa capacita o autor para que ele possa fazer uma função não tão. Que os versos não sejam tão longos e conseguir também ter dígitos. Eu consegui nesse momento. No epigrama 69, quid me tal, para as espécies que decretos em mim, non sou ego minui máquina pacífica, porque eu estou enganado pela minha aparência, te preparas para penetrar. Eu não sou a máquina de pacífica de mim, não sou. Ó touro, minha aparência te sugere a cópula? Por quê? Não sou a vaca oca. As duas traduções mostram a diferença entre traduzir observando palavra por palavra e traduzir tirando dos próprios versos a intencionalidade de utilizar a língua portuguesa em síntese. Gostaria de trazer também para vocês um pensamento na teoria de escopo, que me deixou bastante segura em fazer uma tradução transcriadora.
A teoria de escopo considera que a tradução é uma ação realizada por uma pessoa intencionalmente com finalidade, tendo em vista uma situação que envolve outras pessoas, o produtor e o emissor do texto fonte, o iniciador e o público-alvo do texto meta. Quando nós traduzimos, nós podemos observar a história de cada verso e vamos também observar que, ao ler, quem vai fazer, quem vai observar os versos, o leitor, é quem vai fazer uma tradução, vai entender o que ele quer naquele verso. Nem sempre o tradutor vai poder fazer isso. Ele vai levar o escritor ao leitor através da sua tradução, mostrando de onde vem o trabalho, a origem daquilo ali. Nem sempre. Dois pontos foram interessantes na minha observação na transcrição, na transcriação. Trabalhos que são feitos, como na época do modernismo, na semana de 1922, eles me remeteram a trabalhar com a mudança, com a diferença, não com o clássico. O que seria de um trabalho tradutório de Tarsila do Amaral, como ela fez na obra Abaporu, se ela não tivesse recriado, se ela não tivesse revisto o pensamento dela para fazer a obra? Tudo que ela fez foi diferente. Também eu cito Mário de Andrade como Macunaíma, quando releu a história brasileira para escrever sua obra. Obras inovadoras podem trazer caminhos reflexivos para novas expressões. Além de nós traduzirmos, de trazermos o que o escritor deixou, o que a história, o que foi o nosso legado, nós podemos fazer uma nova expressão artística. Meus colegas, assim como eu, tivemos essa posição. Nós quisemos trazer obra, uma obra que fosse diferente, mas que coubesse dentro do trabalho da transcriação. Nós partimos de uma obra mediadora e fizemos as análises. A minha posição como transcriadora para versos livres baseou-se profundamente nessa visão que eu tenho de modernidade a partir da semana de 1922. Obras inovadoras podem trazer caminhos reflexivos para novas expressões. Em um paralelo, eu observo a tradução como instrumento de visita e reconto que propicia expressões artísticas renovadoras. A obra, ela parece ser duradoura, ela precisa ser visitada. E como é que nós podemos fazer isso? Nós podemos ver a obra original, mas nós também podemos ser, como tradutores, um instrumento de recriação da obra para que ela sugira a visita, tanto à obra original quanto à história que está sendo contada. O importante é manter a obra viva. Manter uma obra viva, às vezes, pode ser um trabalho hercúleo, mas também um ponto de partida para uma releitura significativa no intuito de chamar a atenção para o valor universal da obra, através dessa releitura. A releitura vai nos trazer a obra. E a obra é sempre universal, ela é para todos. Cada um que vai ler esse trabalho vai ter uma observação, vai se aproximar dessa leitura de uma forma. Né? Ele chama de que... deixa eu ver. O texto é uma oferta de informação. Se nós pegamos um texto e lemos como uma oferta de informação, cada leitor vai ter a sua a sua compreensão dessa obra. Então, eu justifico esse trabalho a partir da intencionalidade que eu tive de usar os versos livres para o propósito de a obra ser lida e, quem sabe, ser visitada para aqueles que vejam o meu trabalho no seu original. A função e o efeito da tradução são levar a obra e manter viva o trabalho que foi feito. O texto, como ponto de chegada e partida, pode ser visto no meu trabalho. E cada verso, ele pode ser visto como um ponto de partida do texto e um ponto de chegada. Eu quero levar a obra em cada verso. Eu quero que cada verso mostre uma parte daquilo que está sendo contado. Então, eu quero que ele seja
seja um verso cheio de sentido a cada momento do início da leitura de cada verso. Por isso, os versos livres. Essas são as referências do meu trabalho. Eu agradeço bastante ao professor Amarante e um abraço aos meus colegas, que me ajudaram bastante também na confecção dessa apresentação. Obrigado, Mônica. Geraldo estava dando suporte técnico. Aí a gente teve algumas dificuldadezinhas com o áudio, mas depois, no meio, para o fim, a gente conseguiu te ouvir direitinho. Eu vou só ler rapidinho aqui, Mônica, a sua tradução do epigrama 68 e 69, não é isso? Você teve dois. Eu só vou ler rapidinho, porque teve uma hora que cortou. A tradução de Mônica é assim: eu, bezerra brônzea, a outra imolada Minerva, qual uma transmudada pela deusa então, agora tenho duas partes, uma brônzea, outra animada, esta criação artesã, aquela da deusa. Esse foi do epigrama 68. E do 69, ela traduz assim: ó touro, minha aparência te sugere a cópula? Por quê? Eu não sou a vaca oca. Então, esses dois foram os epigramas. Eu li, Mônica, porque a gente teve umas dificuldadezinhas em alguns momentos, tá? Para poder conseguir compreender tudo. Mas eu te agradeço também pela sua participação. E agora a gente vai ao último trabalho, né, desta mesa, que é o de Shirley Patrícia Silva Neves Almeida, que vai trabalhar com os epigramas 70 e 71. Shirley, com você. Boa noite. Muito obrigada. Parabenizar a mesa, agradecer ao professor Amarante mais uma vez pela oportunidade, estávamos juntos numa mesa ontem e hoje novamente, e já de início dizer qual foi o motivo de eu participar, né, desse experimento, desse projeto. Eu faço doutorado, sou doutoranda pelo PPG-Link na área de aquisição de língua, tradução e acessibilidade, e o meu projeto prevê tradução. Então, eu peguei essa disciplina como ouvinte, frequentei essa disciplina como ouvinte, visto que o meu projeto, a tradução de Ausônio, pensando como um programa intersemiótico, tradução intersemiótica em Ausônio. Então, essa disciplina propiciou eu começar a experimentar, né, essa prática tradutória, essa oficina de tradução. O projeto do professor Amarante em questão, um projeto maior, que o meu projeto de tese está ligado à mitologia clássica, releituras ausonianas, e, como já dito, o meu trabalho, como foi dito esta noite, o meu trabalho tem um caráter experimental, então agradeço, já estou aberta, humildemente aberta, a contribuições e sugestões que a audiência, os ouvintes queiram fazer, e vou falar rapidamente alguns tópicos em que eu elenquei da minha apresentação, porque eu quero, de fato, ir direto ao experimento, à tradução recriadora em si. Então, por que a escolha da tradução? Porque eu escolhi dois métodos de tradução com o objetivo, justamente, de experimentar diferentes perspectivas. Visto que o Ausônio, o próprio Ausônio, ele... Vimos aqui os epigramas dos colegas, todos ele vinha traduzindo o tema A Vaca de Milo, A Vaca Esculpida em Bronze de Milo. Ele é um tema recorrente, reiterativo, e de uma certa forma, inclusive, alguns estudiosos colocam que vão aí fomentar o... Não sei. Então, eu escolhi dois tipos de experimentação tradutória: a tradicional, que é traduzir pela métrica portuguesa, então, os trímetros, eu traduzi por dodecassílabos, e os dímetros por octossílabos, buscando aí testar os limites semânticos e fonéticos entre o português e o latim. Visto também essa necessidade que a gente precisa ter ao traduzir, para manter o sentido e a coerência do texto de partida no texto de chegada. Também fiz uso do, escolhi também traduzir em jogos rítmicos, como vimos com algumas traduções aqui, por exemplo, o colega Yuri, acredito que Fábio Lima também traduziu, utilizando o jogo ritmo entre átonas e tônicas, pensando na tonicidade da língua portuguesa, em contraponto com, correlacionando, na realidade, correlacionando
atônitas, as átonas, as breves do latim, e as tônicas, as longas do latim. É, outro tópico também que eu gostaria de elencar, antes de passar para o meu experimento tradutório, é o meu aporte, em que eu apoio a minha perspectiva tradutória. Eu me apoiei basicamente em Benjamin, Haroldo de Campos, e também algumas ideias, discussões do Paulo de Vasconcelos. É, Paulo de Vasconcelos nos coloca, ao traduzir poesia, que traduções que recriam polissemias, ambiguidades e imprecisões semânticas, certamente vão deixar aí o leitor um espaço maior para interpretação, ou seja, no rastro da prática tradutória exercitada pelos humanos da antiguidade, para quem traduzir era relaborar, ou ainda, ou melhor, emular, ou seja, competir com o texto, no caso do grego, geralmente eram textos gregos, que eram traduzidos para o latim com o sentido de se tornar melhor, de competir, é emular esse texto de origem, esse texto de partida grego para o latim. Então, como tradutora contemporânea na área de tradução, traduzo Ausônio e traduzindo epigramas nesta mesa, trazendo experimentos com Ausônio, a gente tem que pensar que toda tradução de qualquer tipo de texto, não importa se é poesia, se é a poesia, que é o nosso caso, ou a prosa, qualquer tradução é em si uma recriação. Também Haroldo de Campos, eu trago algumas ideias dele, eu decidi traduzir de uma maneira menos presa unicamente ao conteúdo linguístico, ou seja, advérbio, leva uma tradução altamente explicativa e pouco catártica. Então, para justamente o meu leitor baiano, brasileiro, de língua portuguesa, do PB, na atualidade, 2021, eu penso em uma tradução que funcione, né, para os ouvidos do meu leitor contemporâneo. Então, ao realizar esse trabalho de recriação, ao traduzir esse poema, o que tornaria mais fiel o sentido, apesar da gente exigir desse leitor justamente essa dificuldade com as polissemias, ambiguidades e imprecisões semânticas, intertextualidade próprias do gênero poético. E pensar a poesia, pensar em latim, tem a questão ainda da métrica latina. É, busquei, então, realizar traduções desses dois epigramas, me apoiando nessas teorias. Cito agora a Paz, em que nenhum texto é inteiramente original, porque a própria linguagem, sua essência, é uma tradução. Cada tradução é, até certo ponto, uma invenção. E assim constitui um texto único. Além disso, enxergar a tradução do poema sob essa perspectiva é permitir que o texto, seu autor, possam reviver a partir da reatualização de um presente remoto e nosso momento sincrônico. Já agora cito Benjamin, pois cada tradução de uma obra representa, a partir de um determinado período da história da língua, relativamente, um determinado aspecto do seu teor, período, e esses aspectos são trazidos também para as outras línguas. Então, a contextualização, a gente sabe que o tema desta mesa é A Vaca de Milo, são poemas aí, dos poemas de 63 até o 71, em que Ausônio vai recriar, a gente, já é sabido, já foi dito aqui pelo professor, na abertura da mesa, que esse tema é muito recorrente, existe a antologia palatina, que existe 36 epigramas aí em que esse tema é discutido. E, especificamente, nos dois epigramas que traduzi, tem aí a figura do pastor, que foi também trazida aqui por Yuri. O pastor, que é um profissional, a pessoa que vive, que cuida desses animais, né, dos rebanhos, e que é arrebatado, é enganado, vamos dizer assim, iludido por essa realidade virtual dessa vaca em bronze, que de tão perfeita, tão perfeitamente esculpida, ela passa-se por uma vaca real. É, tem esse caráter recorrente, uma experiência criativa, e, apesar dessa vaquinha não possuir alma, sendo ela esculpida em bronze, ela parece ter sido gerada, vimos isso aqui na mesa, ou seja, está aí em jogo a natureza como divindade, né, o Deus criador, e por parecer tão viva, engana até mesmo o pastor, o homem aí, um ser racional,
e que cuida, que é especializado em cuidar desses animais. Então, o bronze, aqui já cito o Squar, o bronze de faz de conta de Miro na escultura de uma vaca, forneceu um talismã icônico para as várias fabricações do gênero literário recém-forjado, ou seja, o epigrama. E aí também eu trago a questão do poeta, que tem essa visão, o poeta tem essa visão privilegiada dessa vaca, e que dá voz à vaca, né? Porque simula o real. Poderia uma vaca, que não, uma vaca mesmo sendo um animal real, falar? No entanto, vimos aqui a vaca fala, não só fala, como ela também brinca, muitas vezes ridiculariza, né? Às vezes engana um leão, às vezes engana um pastor, que é o caso aqui do epigrama 70-71, e por vezes engana também o bezerro, que vai aí buscar suas tetas, seus úberes, engana o boi, que vai querer aí cobri-la, enfim. Então, passando a parte da prática tradutória, eu vou passar os slides. Então, esse epigrama 70, em trímetros iâmbicos, chama a atenção porque até o momento vimos que o Alzone estava trabalhando com dísticos elegíaco, e no meu epigrama, né, no caso, no epigrama que eu me detive, ele está aí fazendo um experimento. Então, o que eu estou fazendo em português, o Alzone já praticava aí o Alzone já praticava com o latim. Visto que o Alzone era um professor de retórica, né, um orador, um reitor, então, estava aí também em jogo o tecnicismo, essa prática de traduzir a tradução como uma prática para o discurso retórico. Então, no epigrama 70, ele está em trímetros iâmbicos, eu vou mostrar no próximo slide o esquema iâmbico, como está configurado, está dessa forma, a gente tem as dipodias, né, os dois pés, duas sedes, e os dois pés e 12 elementa, ou seja, 12 meio pés. As sedes pares, 2, 4 e 6, vão ter sempre aí o meio pé ímpares, deves, que é por isso que está, eu pisei aqui com um asterisco, então isso aqui tem que ser mantido, como no meu esquema, no epigrama 70, eu vou trabalhar com um jogo rítmico, que eu trabalhei com jogos rítmicos entre átonas e túnicas, eu trago para vocês, ilustro para vocês como é que está configurado lá na tradução. Então, em nec, que é uma longa, eu teria a possibilidade de ter uma átona para essa longa, ou duas átonas, visto que duas átonas, falei, então, a duas breves, uma longa e uma latim. E a sede, dum, ela vai ter que ser sinfônica, é fixa. Essa, como é breve, eu teria sempre uma átona, não posso deixar de ter uma átona, porque é a sede ímpar, a sede que não pode ser, não, em latim, no iambo, na métrica iambo, não poderia aí, de forma alguma, vir outra possibilidade. Teríamos, talvez, ou um breve ou um trívaco. E assim por diante. Em du, eu teria aí, para a longa, uma tônica. Aqui, esses x querem dizer que ter um elemento livre, então eu teria ou para esse elemento livre ou uma átona ou duas átonas e assim sucessivamente. Então vamos logo ao poema, né? Essa é a minha tradução mediadora, tradução primeira, tradução de estudo, como queiram chamar, como gostem de chamar, em que a gente está buscando justamente o sentido, o que é que está lá exatamente. Ou seja, o que eu costumo dizer é o que está mais próximo preso ao que está lá em latim. Então, a tradução 71 para o português, certo? Tradução mediadora seria: com sol que ainda não caiu, agora sob o ponte, como o pastor conduzisse a casa as suas ovelhas, e uma deixando para trás, me julgava como sua. Então, o sentido é esse, a gente tem esse pastor que está aí ao final do dia, o sol se pondo, e ele... A gente tem que pensar que já é o crepúsculo, né? Talvez ele não esteja enxergando muito bem. E ele toma ela, aquela novilha, aquela vaca, que é uma, a gente sabe que é a vaca em bronze, como uma vaca real, uma novilha real.
E já que eu tenho a tradução recriadora, que é a minha proposta, que é esse jogo rítmico aí do Carlos Almeida Nunes, o jogo rítmico entre átonas e tônicas. Então seria Nec Duncado Cossole Yansube Wespere. Agrati Wencas Dum Domo Parto Suas. Um naruelique menumonebate utsua. Então, eu marquei de branco, estrategicamente, as sedes em que a gente tem os elementos livres, ou em português são as átomas, e as que são breves, sempre como tônicas. Então, a minha tradução com jogo rítmico em português seria: nem ainda o sol tumbar, agora sob o ocaso, o pastor novilhas suas ao curral guiava, perdendo cima, em sua me contava. Essa foi a minha tradução. Eu já estou assim, demora já passou 71. Né? Agradeço a paciência, esperarem. Né? São muitas pessoas apresentando. Então, o 71, ele também vai estar trabalhando com trímetros, mas também com dímetros. Esse chamado sistema epódico. Trabalhando com iambos também, não com disco elegia. Só que agora com um metro diferente, né? Experienciando 3 metros e 3 metros e 2 metros. Então, a gente tem aqui em branco o trímetro e em vinho os dímetros, que agora já trabalhando com a métrica tradicional, a tradução tradicional, eu busquei primeiramente traduzir, né, fazer a tradução mediadora, claro, para entender os sentidos que ali se encontrava, todo tradutor faz essa primeira tradução. Então, passou por acaso perder uma novilha, e obrigada a devolver o número requerido, lamentava que eu tivesse faltado aquela que não quiser acompanhar as outras. E já agora, a tradução recriadora, em que eu proponho aí a buscar, espelhar a métrica latina, que está lá em trímetros, iâmbicos e dímetros, para dodecassílabos e octossílabos, fazendo aí com referência ao tamanho, ao metro. Então, para esse primeiro verso, a gente tem um trímetro, una in un campasso forte misera, e em português eu traduzo por dodecassílabos, marcando aqui a sexta e a décima segunda dos dodecassílabos no português. O pastor certa vez perdeu uma novilha. Agora, o número quaiusus redere em dímetros. E a tradução para octossílabos. Com enjambre, com cavalgamento aqui, né? Vile cobrado repor o rebanho. E cobrado repor o rebanho, eu tenho aí octossílabos. Para o terceiro verso, novamente a gente vai ter trímetros, de defuísse por querer bato sempre. E na tradução, em octossílabos, samitata ou se tivesse faltado. E por fim, o quarto verso, em dímetro, quai no luís inqueter. A tradução para octossílabos, novamente. Eu quis seguir, não quis as outras. Chamar atenção só porque os octossílabos existem possibilidades de pontuar, mas eu pontuei a mais harmônica, que é a quarta sílaba, sempre, para esse esquema métrico aí. Então, o que eu tenho a acrescentar, eu tenho uma fala do Paz, vou fechar minha fala. Eu, estrategicamente, pensei se houvesse tempo, mas, assim, agradecer, essas são minhas referências, agradecer a oportunidade, estou aberta aí a contribuições e sugestões, né, para essa tradução e outras que virão, e agradecer também aos colegas, ótimos trabalhos, foi maravilhoso estar com vocês hoje, uma boa noite, muito obrigado à equipe, ao professor José Amarante, todos. Muito obrigada. Muito obrigado, Shirley. Obrigado pelo seu trabalho também. A gente sempre tem alguns probleminhas, às vezes, com conexões, então acho que quando vai chegando mais tarde, os computadores também vão ficando mais cansados, e as redes também. E a competição deve estar grande hoje nas redes sociais, aí, né? Enfim, por conta de eventos na televisão. Então, eu queria, né, antes de a gente conversar rapidinho, que não vai dar muito tempo de conversar bastante, porque o tempo é curto, eu queria agradecer, né, as pessoas que estão aqui presentes, agradecer a professora Luciene Lages, né, parceira nesse trabalho de tradução de Ausônio, que está traduzindo comigo os epigramas, né, fazendo uma edição aí multilingue, né, grego, latim, português.
e a gente, esse ano, pretende, né, dar cabo a essa tarefa aí de concluir. E queria agradecer também a professora Denise Shire, que está aqui presente, né, a professora Marta Faria, lá de Barreira, sempre presente, né, os nossos orientandos, né, a Cristóvão, a Ana, a Derlan, o Raul, que eu vi aqui, a Ana Cristina, o Robson, né, do nosso grupo de pesquisa, enfim. Queria agradecer, infelizmente não dá para acompanhar todo mundo, e também queria agradecer os alunos de Lete A12, né, pela presença aqui, os alunos de Latim 1, que estão entrando agora na universidade e vão começar seus estudos de latim. O tempo da gente é muito curtinho, então eu queria fazer um papinho bem rápido, e acho que cada um de vocês, talvez com essa pergunta que eu vou fazer, poderia, em um minuto mesmo, assim, no máximo, dar uma visão, se é que é possível, né? Vocês devem saber, né, que o Odorico Mendes, né, foi um tradutor de Virgílio, de Homero, né, que recebeu, em um determinado tempo, aí, críticas a seu modo de traduzir, né? O crítico Silvio Romero, por exemplo, foi um deles, né, e dizia que, para traduzir, o tradutor deve considerar três campos de conhecimento. A gente viu muito essas discussões também em teoria de tradução. Esses três campos de conhecimento deveriam ser considerados o cultural, o linguístico e o artístico, né? Ou seja, tanto que a gente precisa conhecer da cultura que a gente está traduzindo, dessa língua que a gente está traduzindo, e também do trabalho artístico de fazer a poesia. Bem, sem a gente entrar necessariamente em problemáticas aí maiores, né, sobre a avaliação severa de Silvio Romero, eu gostaria de saber de vocês, né, de vocês todos, ou também de quem tiver vontade de responder, qual desses pontos, né, mais representa um desafio a vocês como tradutores iniciantes, né, que se iniciam aí nessa cultura, nesse estudo da cultura antiga, né, com a língua latina e com os jogos poéticos. Porque qual desses pontos para vocês representa um desafio maior? Cultural, linguístico, artístico, como é que vocês veem isso? Então, fique à vontade aí, quem tiver um tempinho. Lembra só que o tempo é bastante curto, então a gente não pode, infelizmente mesmo, né, se alongar tanto agora como a gente gostaria. Eu acho que... Posso começar? Posso dar... Pode, por favor. Eu acho que, para resumir, ainda mais por causa do tempo curto, eu vou usar uma frase que acho que o senhor professor colocou naquele livro, que agora eu, infelizmente, me esqueci o nome, um livro que o senhor e uma outra professora organizaram, que é uma coletânea de outros trabalhos na área do latim, que é assim, todo mundo gosta de abará, mas ninguém sabe o trabalho que dá. Porque, para mim, por incrível que pareça, eu acho que a parte artística é a mais difícil. Porque, realmente, a gente vê, o abará é delicioso, aquela coisa toda, é a arte, só que na hora de você fazer o abará, na hora de você dar o seu trato artístico, você percebe o quão difícil é. Porque, às vezes, você conferir uma sílaba, uma questão métrica, de ritmo, pegar até outras referências mais técnicas, é mais fácil, às vezes, do que você parar e ter a inventividade, a criatividade artística. Enfim, bem resumido por causa do tempo, mas acho que é isso. Complementando o comentário do Fábio, eu acho que também o artístico, mas ainda o cultural, porque o processo de traduzir não é somente a gente pegar uma métrica do latim e trazer para o português, a gente tem que fazer com que o leitor entenda o que a gente está falando. É como na tradução criativa, a gente ainda coloca a cara a tapa para saber se o leitor vai gostar da nossa versão ou não. Obrigado, Ellison. São dilemas, né, complexos, né? O fato é que, de fato, a tradução, a parte artística é uma parte, de fato, talvez o recheio do pastel, a gente poderia chamar assim, né? Porque é delicioso a gente ficar horas, às vezes, num verso que traduzimos em segundos, né? Lendo do latim, a gente traduz aquilo com a maior tranquilidade. A gente está falando de poesia, né? Então, a poesia envolve um trabalho, né, com a linguagem. Então, é aquela parte gostosa e que nos faz, às vezes, levar um tempo enorme, né, diante de um único verso, querendo fazer com que aquele verso, ou livremente, né, sobreviva em português de uma maneira plena, ou então, metricamente, também sobreviva em português de uma outra forma de ser pleno, né? Então, de fato, é uma parte muito delicada, né, do trabalho de tradução. Mas alguém que gostaria de comentar, Yuri? Gostaria? Eu queria comentar que tem uma coisa também que me parece muito interessante, muito desafiadora, que são as relações que o autor faz com outros textos, né? Acho que os poetas antigos, eles tinham essa, acho que erudição profunda, né?
E você puxa e não acaba de referências e de relações, e que você, acho que para traduzir bem, eu tive que realmente mergulhar o máximo que eu pude, né, nesse experimento, mas foi muito bom, aprendi muito, só com um epigrama, né, a gente pode aprender tanto e ter tanto trabalho para fazer esse abará aí, dá um trabalho danado. É, e você mesmo puxou essas referências textuais, né, as sonoridades, né, de Virgílio ali, você foi bem, bem interessante você puxar também essa questão, né, porque também é uma coisa que a gente não... Por exemplo, eu queria até saber de vocês, assim, rapidinho, a gente está traduzindo esses epigramas, né, que foram recriações do grego para o latim. Vocês, por acaso, já leram ou têm curiosidade ou não... Como vocês podem querer futuramente fazer alguma coisa com essas traduções de vocês? Vocês não tinham interesse também de fazer confrontos com as versões gregas, né? Por exemplo, e conhecer os textos da Antologia Palatina? Não, algumas a gente trabalhou em sala, mas eu não sei se todas são algumas composições, acho que 36, né? Sobre a novilha de Mia, Mônica. Me ouve, professor? Ouvindo. Olha, eu penso que... Pronto. Eu acho que seria bastante interessante, já que para manter esse conhecimento cultural, nós temos que visitar todos os aportes possíveis, para que nosso trabalho final seja bem seguro, para que a gente esteja bem seguro em terminar esse abá, né? Com as partes e excluir para o leitor. É isso aí, Mônica. Eu espero que vocês busquem aí ânimo, né, para poder voltar esse trabalho, né, mexer nele um pouco, retomar alguns pontinhos, enfim. E eu sugiro que vocês leiam. A gente, eu e a Luciene, estamos propondo uma edição multilingue, que é muito mais um volume sobre recriação do que sobre tradução. A gente quer fazer uma edição que tenha o texto latino, a nossa tradução, mas também os textos de base, os textos com os quais aquele texto latino conversa, né? Então, a nossa ideia é estampar em duas páginas, uma do lado da outra, essas versões inúmeras, às vezes, de um mesmo texto, né? E uma nota apenas o eco de outros textos, mas aquelas que são, assim, de fato, o que foi a base, por exemplo, uma recriação, a gente pretende fazer uma edição que estampe, né, essa natureza multilingue também, que a gente conhece, né, na antiguidade. Então, acho que é um elemento que a gente deve sempre considerar. Mas alguém gostaria de comentar alguma coisa? Não, sobre isso eu tenho um total interesse nessa coisa do comparar o grego, né, com o latim, acho fantástico. Andei dando uma olhada, o senhor me sugeriu, e achei incrível, e tem muito trabalho aí, né? É uma coisa, assim, fantástica, a quantidade de poesia de altíssima qualidade só nesse período, né? Então, acho que tem muita coisa interessante, eu estou muito interessado. Muito bem. Tem os epigramas da Bobiência também, que eu já falei, que é um material que tem aí, são 71 epigramas, daria um bom trabalho aí de mestrado para alguém que queira mexer com eles futuramente. Que também, Ausônio, de alguma forma, em alguns momentos, também se inspira, né, nos epigramas da Bobiência, e muitas vezes, mais vezes, na Antologia Palatina, né, essa coleção, né, de poemas gregos aí que atravessa, assim, né, séculos e mais séculos de intensa produção, né, desse gênero epigramático. Então, gente, a gente tem, né, infelizmente, que encerrar. Quem é que gostaria de comentar mais alguma coisa? Porque a gente já tem agora segundos mesmo para concluir. Só gostaria de agradecer, professor, o senhor, né, primeiramente, que possibilitou isso, que nos convidou e que acreditou na gente, né? Isso é importante acreditar, isso é raro, um educador que acredita, assim, piamente nos seus alunos. Então, obrigado. Obrigado. Também, da mesma forma, agradeço. Eu iniciei estudos muito baratos no trabalho que eu vi e li do senhor. Então, o senhor é uma inspiração nos meus estudos. Eu espero aprofundar muito mais. Estar próximo do seu trabalho. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Dá para fazer um lembrete? Diz, Shirley. Rapidinho que a gente está... Eu só queria dizer que a gente tem ainda muita coisa para discutir sobre esses epigramas, muitos trabalhos virão a partir daí, para que a gente não perca esse vínculo
esse desejo de trabalhar junto. É isso que eu ia dizer, Shirley, desejar também que vocês continuem cursando, né, a disciplina de latim. É um ponto que é importantíssimo, a gente conhecer bastante a língua, né, a cultura, para a gente poder trabalhar com esses textos em português. Então, é isso que eu desejo a vocês, que vocês continuem estudando. Foi uma experiência maravilhosa trabalhar com vocês. É, eu sei que trazer um trabalho da graduação para uma mesa de um evento é uma decisão assim, difícil, né? Mas eu sabia que vocês eram pessoas dedicadas, fizeram um curso muito dedicado no semestre passado, e é um prazer enorme trabalhar com vocês. Espero que vocês continuem levando adiante esse trabalho e que possam, né, se desenvolver cada vez mais na área. Viu? Então, prazer enorme, eu vou precisar encerrar. Mais uma vez, agradecendo a vocês pela disponibilidade, pela confiança, as pessoas que estão aqui presentes, né, pela boa vontade de escutar esses experimentos, escutar jovens pensando em poesia, pensando em tradução, pensando em antiguidade, enfim, nesse mundo de hoje, com tanta coisa para a gente pensar, são pessoas, de fato, muito dedicadas para poder parar um tempo de suas vidas e cuidar desse lado sensível e ligado à antiguidade. Então, é um prazer enorme estar aqui com vocês. Muito obrigado aos alunos de Letia 12 que vieram, obrigado a todos os amigos, né, que estão aqui presentes, aos colegas e aos estudantes também do curso de Letras. Então, é isso aí, eu agradeço mais uma vez a vocês, a gente se despede por aqui e esperamos que em breve a gente possa apresentar outros trabalhos e quem sabe esses meninos criem coragem de trabalhar no seu texto e a gente fazer uma publicação também desse trabalho mais à frente. É o que eu desejo, tá bom? Então, um abraço para vocês e até a próxima. Obrigada. Obrigado, gente. Boa noite. Boa noite. Parem de matar nossos filhos. Boa noite. Professor. Parem de nos negar um futuro. Parem de matar os nossos filhos. Parem! Toda mãe que chora, cada órfão, cada viúva, todo viúvo, são alvos dessas balas. Elas são mísseis programados para cor, gênero e localização certos. E acertam. Acertam elas que parem. Acertam eles que amam. Acertam elas que choram. Parem! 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 A negrura da minha pele é história. Ela veio muito antes de vocês e vos sucederão. A negrura da minha pele é berço do mundo. Ela está dentro de tudo, até de vocês. Não, não fuja de mim. Não adianta me exterminar. Eu não morro. Cada corpo negro que cai ergue dezenas de cabeças, cerra milhares de punhos, ecoa milhões de vozes. Parem de matar nossos filhos. Enquanto quem pede é o amor, a sensatez, a união. Pois das águas calmas também virão tsunamis. Das brisas erguerão furacões. Dos raios virão lanças. Parem, parem. A negrura da minha pele é ancestral da natureza. Parem de matar.